meus amigos, eu sei que eu estou fazendo falta. Eu também estou sentindo falta de vocês. Mas acontece que, infelizmente, como eu já comentei antes, nós tivemos problemas técnicos e até a gente botar a casa em ordem, eu estou falhando um pouquinho. Mas devagarzinho eu vou entrando no eixo e vou voltando a ter os nossos bate-papos. Hoje eu tenho uma notícia muito boa, tá? Nós conseguimos, depois de quase um ano, abrir os nossos e-mails e pegar algumas das perguntas dos nossos telespectadores. E olha, são muitas. Eu quero aqui agradecer a participação de vocês. Quero dizer a vocês que continuem participando, mesmo que a gente tenha tido esses problemas técnicos e não tenha conseguido. Da agora para frente a gente vai conseguir ver as perguntas de vocês. E hoje eu vou aqui só responder a perguntas, tá? Só responder a perguntas. Bom, a Karina, tá? Fala o seguinte, que ela tem muitas perguntas e essa vai ser a primeira. Bom, e ela pergunta, como sei se preciso ou não de um psicólogo? Aí é que você tá, né? Quando que eu devo procurar um psicólogo ou não, Glaucio? O que eu devo fazer, né? Que horas eu devo procurar um psicólogo? Gente, o ideal, eu falo, é a gente trabalhar com prevenção. Nós estamos acostumados a trabalhar com cura, eu falo. Isso em todas as situações. Todas. Câncer, quando a gente fica diabético, quando você tem um problema de colesterol alto. De um modo geral, a gente não tem o hábito, isso é uma questão de cultura do brasileiro. Nós não temos o hábito de trabalhar com a prevenção. Normalmente, nós vamos lá, esperamos o problema se instalar para depois a gente procurar ajuda. E não é isso que a gente deve fazer, mesmo com a psicologia. Quando que eu devo procurar um psicólogo? Só de você se perguntar isso já é o motivo para você poder procurar um psicólogo. Significa que você já está com algumas indagações, com alguns questionamentos, com algumas dúvidas. Então você já deve procurar alguém a partir do momento que você sentir que você não está dando conta de lidar com essas situações, que você não está dando conta de lidar com as suas angústias, que você não está sabendo como tomar decisões, que você não sabe o que fazer se caso se compra uma bicicleta, como diz o outro. Qualquer situação, o ideal é você sempre procurar uma ajuda de um profissional. No caso, a psicologia vai te ajudar a resolver problemas emocionais. Nós ainda temos aí aquele velho estigma, eu falo o ranço de que quem procura psicólogo é doido. Gente, doido não procura psicólogo. Doido vai para o psiquiatra ou então vai lá para o manicômio judiciário se cometer alguma infração grave, né? Mas doido, de um modo geral, não é recomendado para psicólogo, salvo algumas exceções. A psicologia vem para ajudar você, pessoa normal ou neurótica, como dizia Freud, que está com dificuldade no seu dia a dia. E se eu começar a pensar que eu posso trabalhar com prevenção, quando que eu devo procurar um psicólogo? Sempre. Todas as vezes que você se sentir angustiado. Se você já tem um psicólogo, alguém que você já está acostumado aí, ótimo. Então que você mantenha essas sessões. Eu tenho pacientes, por exemplo, né, que são meus pacientes e que realmente eles passam um ano, dois anos sem vir e depois eles voltam, né, e me procura, a gente faz duas, três sessões, damos continuidade e ele percebe que dali para frente ele consegue andar. Outra coisa que eu acho assim, isso é uma questão minha particular como profissional, como psicóloga. Ah, eu faço terapia 10 anos, isso não é terapia mais, meu amor, isso aí é uma bengala, tá? Porque terapia não tem que durar 10 anos, 5 anos, terapia é um ano, dois anos, dependendo do caso. Aí você tem uma alta, você vai, você caminha sozinho, porque a terapia, ela surge para quê? Para te ajudar a lidar com as suas dificuldades e não servir de bengala. Tudo você liga para o psicólogo? Tudo você pergunta ao seu psicólogo? Não. A psicologia vem, entendeu? E o psicólogo vem aí para poder te ajudar, a te dar um suporte, para você aprender a lidar com as suas emoções, lidar com as suas dificuldades, aprender a reconhecer os seus limites e aí você depois vai e caminha sozinho. Eu falo que a psicologia surge para poder te alavancar, segurar nos seus dedos para você dar os primeiros passos. Você começou a caminhar, você vai. Sentiu dificuldade? Você volta,
tá? Mas normalmente a psicologia ela é para auxiliar a pessoa normal, né? Ou qualquer cidadão que se sinta aí com uma angústia, com uma dificuldade, com o início de uma depressão, né? Qualquer situação que você viu que você não vai dar conta de lidar, porque, gente, a vida não é fácil. Nós estamos aí cheias a cada dia, mais cheios, né, de dificuldades, de desafios. E como que eu vou lidar com isso? Como que eu vou manter minha autoestima? Como que eu vou manter minha coragem, né? Através do psicólogo, você vai conseguir manter a sua autoestima, manter a sua coragem, manter, entendeu? É esse pilar de sustentação que é você, tá? E você se baseia em quê? No que você consegue ser e decidir. Por isso, o psicólogo é importante em qualquer situação. Então, você tem que procurar, sim. Todas as vezes que você sentir a necessidade, que surgir a dúvida, ah, eu acho que eu vou procurar um psicólogo, procure, porque realmente você está precisando, tá? Se você acha que você nunca vai precisar de um psicólogo, cuidado que você também está precisando. Aí você tem outro problema que eu falo. Aí já é outro problema. Quando a pessoa acha que ela nunca precisa de profissional nenhum, que ela se basta muito, então, peraí, cuidado que realmente você também tem problema. Todos nós temos problemas. A maior dificuldade que o ser humano tem é de entender a si próprio. A partir do momento que eu começo a me entender, eu tenho até mais tolerância com o outro. Então, para eu me entender, como que eu vou fazer? É só apanhando muito, né? Ou então eu vou apanhando e vou procurando um psicólogo enquanto isso. Você tem essa opção de procurar um terapeuta sempre que você sentir a necessidade. E não tem que ter medo dessa situação de que vai ficar 10 anos fazendo terapia. Isso não existe mais, tá? Graças a Deus, até mesmo os psicanalistas hoje conseguem perceber essa questão de que não tem como você ficar aí 10 anos em terapia ou 5 anos em terapia. Você vai, faz um tempo, para, faz um tempo, pode parar e pode voltar. Isso responde até a pergunta do Alexandre Rodrigues. Eu vou deixar para responder a sua pergunta, Alexandre, depois do nosso intervalo, tá? Como sempre, eu faço um breakzinho, volto e continuo respondendo as nossas perguntas. Já eu estou de volta, espera aí. Gabriel, não, Renatinha. No NCI tem o Little Bus, o leve trás do curso para crianças. NCI 3331-2318. Estamos de volta com o bate-papo com Gláucia Rafael, hoje respondendo as perguntas dos meus telespectadores. Beijo, meus amados, né? Continue participando que eu tenho muita pergunta para responder. O próximo programa também vai ser sobre resposta de perguntas dos telespectadores. Bom, continuando o nosso bate-papo, o Alexandre Rodrigues me perguntou quando que devemos, né, retornar à análise. É legal voltar ao mesmo profissional? Bem, não acredito que exista risco nenhum em você voltar ao mesmo profissional. Isso é até legal. Como eu te falei no primeiro bloco, eu tenho pacientes que retornam com o passar do tempo, né? Voltar ao mesmo profissional tem várias vantagens. Primeiro, ele já te conhece. Você também já o conhece. Ele já sabe das suas dificuldades anteriores, então ele pode fazer uma análise melhor, até fazer um prognóstico legal da sua evolução ao longo desse tempo, né? Então você já sabe quem é ele, você já tem aquela confiança
que é necessário para uma terapia. Então, eu vou logo dizendo agora que eu costumo falar isso para os meus pacientes e vou repetir aqui para vocês. Gente, consultório psicológico é melhor do que confessionário de padre. Não tem penitência, tá? A gente não põe ajoelhado no milho e nem mandamos rezar 200 Ave Maria e 200 Pai Nosso. Nós não estamos lá para julgar você como pecador ou não. Nós estamos lá para ouvir você e tentar te mostrar os caminhos, tá? Psicólogo também não manda você fazer tal coisa, não, você vai fazer isso, vai fazer aquilo. Isso é um risco muito grande. Ele sugere, tá, que você pode fazer isso, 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 mas a decisão final é sempre sua. O psicólogo pode te orientar, te mostrar os caminhos, como eu disse, e a decisão sendo sua, tá? Então não existe risco nenhum em você voltar para o seu antigo terapeuta, a não ser, tá? Vamos aí, ressalva. Se você não se deu bem com aquele terapeuta, se você não se identificou, se você acha que você não teve muita empatia nem muita simpatia com aquele profissional, se você sentir que tem alguma coisa que não bateu, que você não gostou, aí sim eu te aconselho não voltar para o mesmo profissional. Você pode procurar um novo profissional onde você vai ter essa empatia que eu estou te falando, onde vai bater aquele clique e você vai falar, não, é essa pessoa que eu quero realmente para poder ouvir os meus problemas. Porque como eu disse, tá, é necessário que você tenha essa empatia e essa cumplicidade com seu terapeuta. Porque se você não tiver essa cumplicidade com seu terapeuta, você não vai conseguir falar para ele as coisas que realmente incomoda. Se você não confia nele, você não vai conseguir. Então, eu te aconselho, Alexandre, se você quer voltar para o outro terapeuta, se você não teve problema nenhum com seu terapeuta antigo, volte ao seu ex-profissional, não tem problema nenhum. Agora, se você não tem uma empatia, se você não tem muita simpatia por ele, se você não consegue estabelecer um vínculo com esse profissional que você tinha anteriormente, você pode procurar outro. O mercado está cheio de bons profissionais, Barbacena então tem aí vários excelentes profissionais, como também temos aqueles profissionais que não são tão bons, né? Então nós temos que olhar aí o que que vai de você. A questão financeira, se tem convênio, se não tem convênio. Hoje isso pesa muito também. Então assim, tudo isso é uma questão para você avaliar. Mas o ponto principal, Alexandre, é se você tem alguma dificuldade com aquele terapeuta, se você não confia nele, se você tem alguma coisa que não combina, então não volte nele, procure um outro profissional, não tem problema, tá? Você pode procurar um outro profissional tranquilo que começar todo um trabalho de novo. A única vantagem é que você vai passar para esse profissional novo que você já fez terapia. Ou não, muitas vezes a gente chega com pacientes que nunca foram ao terapeuta a primeira vez, que vão a um psicólogo, né, ficam curiosos. O que eu acho interessante é que às vezes os pacientes, de um modo geral, te contam uma história e falam para mim, e aí, o que que você acha que vai acontecer? Gente, nós não temos bola de cristal, tá? Não tem como a gente, terapeuta, saber o que vai acontecer. Não tem como, tá? Vai depender de todos os dados que vão trazer pra gente, vai depender do que vai ser mostrado para eu poder trabalhar. E realmente a gente não tem bola de cristal para saber o que que vai acontecer. Eu não tenho bola de cristal para poder adivinhar, né? Principalmente eu falo as moças que vão no meu consultório e que me contam situações. Ai, você acha que ele volta para mim? Ai, você acha que ele gosta de mim? Eu não sei, meu amor. Eu não estou na pele dele para saber. E essa é a grande confusão que as pessoas às vezes faz, né? Porque acha que a gente, como psicólogo, está o tempo todo analisando, né? Isso é muito interessante quando às vezes a gente está num barzinho ou está em algum lugar que você conta que é psicólogo. Ah, não, eu sou psicólogo. Tá me analisando, não, né? Eu falo, gente, não dá. Se a pessoa, se eu fosse analisar todo mundo, toda hora que eu saio na rua, todo mundo, meus filhos, aí eu não ia ser mãe dos meus filhos, né? Eu ia ser terapeuta deles, já não estaria certo. Então isso é uma coisa também que eu gosto de colocar bastante, né? Eu não sou psicóloga dos meus filhos, eu sou mãe deles, tá? E aí a gente exerce vários papéis ao longo da vida. E esses papéis vão se modificando. E nós, psicólogos, temos os nossos papéis. Quando nós estamos no consultório, nós somos ali terapeutas. Saímos do consultório, nós somos mãe, nós somos esposa, nós somos filhos, nós somos
qualquer outra coisa e não mais terapeutas. Não tem como a gente ficar analisando tudo e a todo momento, senão a gente vai pirar, né? Dependendo da situação, às vezes a gente passa a ver uma criança fazendo uma birra no chão assim, né? Aí você olha pra mãe, aí você consegue fazer uma análise. Mas pronto, acabou, você vira as costas, vai embora, que dali você não vai fazer mais análise daquilo. Só se algum vai te procurar. Às vezes a gente pode ser até meio insistente, falar assim aqui, vou te dar meu cartãozinho caso você precise de ajuda, né? Porque muitas coisas é tão latente, eu falo. Determinadas situações ficam tão assim que a gente não aguenta, a gente acaba oferecendo ajuda. Mas demais é isso, gente. Semana que vem eu vou continuar respondendo as perguntas dos meus telespectadores. Não saiam daí que já, na semana que vem, não. Eu combinei com vocês semana que vem, não. Daqui 15 dias, né? Então daqui 15 dias eu volto para responder para vocês mais perguntas, tá? Sobre nossos telespectadores. Beijo, beijo. Até semana que vem, não. Até daqui 15 dias, Grossa. Eu tô trocando tudo, gente. Daqui 15 dias. De 15 em 15 dias, tá bom? Beijo.